Fala, galerinha do YouTube, JP na área. Dessa vez, galera, eu vou fazer um unboxing de uma chuteira bem da hora. Ó, da Nike. Ó, o nome aqui, ó. Já tá, né, o nome. Superfly 6 Club CR7. Agora, ó, aqui, ó. Tem a Nike aqui em cima. Tem a Nike aqui do lado. Agora vamos para o unboxing. Ó. Só para dar uma reação. Vocês não vão ver, né? Valendo. Olha qual que é. Que linda! Nossa senhora, olha que chuteira linda. Olha. Botinha nova do CR7. Ele que tá usando. Aqui, ó. Tem um M de mercurial aqui. Os cravos dela é o novo cravo. É cadarço vermelho, ela é toda vermelha. Aqui, ó. É uma mercurial. Aqui, ó, tem a... acho que a assinatura dele, né, ó. Aqui, ó. Acho que a assinatura. Tem o 7 aqui, ó. 7 aqui. O símbolo da Nike é preto. O design é muito bonito, gente. É muito bonito. Aqui, ó. Na Nike tem umas listras mó legal. Então, ó. Botinha vermelha, ó. Ela estica bastante. Ela é flexível. Muito flexível. Não é tão flexível. Precisa fazer um pouco de força. Ó. Lindona, né, gente? Ela é bem mole. Muito mole, gente, ó. Já de frente. Bom, galera, esse foi o vídeo. Ó, não, eu vou mostrar as duas lado a lado, ó. Mostrar as duas. Beleza? Então, bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. Falou!